A primeira experiência que eu posso vir a relatar para você foi em relação a fotografias, né, desta parafilia. Solicitada, né, fizeram uma proposta e eu disse sim. Eu tenho diversos motivos. Primeiro, era algo que eu meio que naturalizei, esse processo de criação dessa mídia, porque é algo que eu já fazia, porém em nenhum momento eu parei e pensei, nossa, posso vir a ganhar dinheiro, por que não? Então, eu não coloquei obstáculos a essa prática, né? Levando em consideração que foi exclusivamente para o âmbito profissional. Então, o meu grande gatilho do porquê foi claramente financeiro e por ser algo que era simples de ser feito o processo em relação à fotografia, né? No meu contexto, porque era
não sentia nojo, era algo que eu já fazia, se você tem um intestino aí, ok. Mas eu tive a oportunidade de ter muito mais contato com pessoas com diversos desejos e interesses quando eu fazia muito mais transmissões ao vivo. Então, o fluxo de pessoas que entram e saem das suas lives é um tráfego orgânico muito forte, né? Eu falo assim por mim, por experiência em diversos aplicativos e sites adultos. Então, eu tive, né, esse processo muito mais amplificado, né, de pessoas interessadas em diversos contextos. E aí eu disse sim, e aí por intermédio disso eu fui, né, dentro do cenário propriamente que sai, né, o número 2, colocava meu celular no temporizador e gerava esses conteúdos dentro do banheiro, apoiado no vaso sanitário, apoiado no chão, então isso era bem diversificado. Eu já tirei foto e ainda tiro dentro, né, do vaso, o item ali, em mim, né, então no pré, no pós, no durante, então depende muito do interesse e da solicitação daquele pacote de foto, por exemplo, né, unitário ou mais amplo. E eu passava a ver isso estritamente como uma grande oportunidade de fonte de renda extra, até hoje. Eu não tenho essa questão da excitação sexual propriamente no meu contexto. Então, nesse segundo relato, foi a minha experiência em relação à manipulação propriamente, né, do número 2. E respondendo já a pergunta que tá aí na capa, né, se eu fiz vídeo cagando, e sim, até hoje faço, porque é algo que eu meio que identifiquei que é tranquilo fazer esse tipo de captação de mídia, né, tanto no processo aí, né, entre aspas, tradicional, que você e eu vamos ao banheiro, vai, senta lá, faz e tal, então só precisa ter essa estratégia, esse melhor estruturação de posições, de câmeras, de momento de temporizador, para registrar algo que o comprador demonstrou interesse em algum ângulo diferente, em alguma posição diferente, talvez, enfim. Então, acho que eu posso partir do princípio de que, assim como qualquer outra mídia que você e eu, como criadora, vir a dizer sim, né, por livre e espontânea vontade, você alinhar, né, aquilo de expectativa e realidade, tanto com você mesma, quanto com a pessoa que está lhe dando essa proposta financeira. Então, eu fiz os vídeos e ainda faço até hoje. Recentemente, eu já fiz a entrega desse vídeo, onde, basicamente, eu apoiei o celular numa parte X do vaso sanitário, num lugar público, e registrei o processo, né, de saída do produto, diremos assim. E então foi o pré, o durante e o final, rapidinho. E já ocorreu também a criação de uma coisa mais personalizada, diremos assim, onde basicamente eu fui convidada a me besuntar toda no meu corpinho todo, né? Então, fiz o processo, peguei na mão e besuntei como se fosse um esfoliante. E foi uma experiência tremenda, tanto de texturas, tanto de cheiro, quanto de ressignificar esse processo e identificar se aquilo é algo que me excitava sexualmente ou não. E parando para refletir sobre essa minha experiência pontual de me besuntar toda no banheiro aqui de casa, eu sinto que a excitação, mas nesse quesito, foi especificamente financeira, tá? Sexualmente não é algo que me excite, mas aí cada um precisa estar experienciando caso queira. Essa terceira prática, ela ainda envolve manipulação.
E é, basicamente, o envio por correio ou transportadora das fezes. E vamos exemplificar para trazer um pouco mais de proximidade à sua vida, né, possivelmente. Sabe quando você, talvez, já tenha feito algum exame médico que lhe pediram para que você colocasse no potinho urina e outro potinho fezes? É uma dinâmica, né, assim, simbólica para você ter esse entendimento, mas obviamente precisa ser muito bem acordado com o comprador qual seria a quantidade desejada e que você estaria disposta a fazer. Eventualmente eu dou duas alternativas, entre elas num pote de sorvete, aquele de 2 litros, ou um pote de requeijão, se não me engano, acho que é de 400 gramas ou 500. E aí tem toda a preparação, né, propriamente, onde precisa fazer a embalagem de uma forma mais discreta, colocar numa caixa, manipular dentro de uma forma onde não haja nenhum vazamento, então lacrar bem, enfim, escrever um bilhetinho, obviamente. E se caso for também de interesse do cliente, para fortificar e dar um diferencial naquela preparação, geralmente eu também faço algum registro de foto no processo em si, né, na finalização, enfim, para trazer essa conexão também nesse processo criativo, né, nesse quesito. E particularmente, esse tipo de entrega dessa parafilia, eu curti porque traz uma vertente minha de criatividade mais forte, traz uma vertente de que eu vou ser muito bem remunerada, justamente, de forma ética. Só que existem alguns contrapontos. Na maioria das plataformas existentes no mundo, de lojas virtuais, marketplace, como você achar melhor a nomenclatura, elas têm algum, né, ranço em relação a esse tipo de prática e na maioria das vezes eles banem, excluem seu anúncio e, né, congelam seu perfil, algo do tipo. Então hoje em dia eu faço uma demanda um pouco mais discreta, onde eu envio o link da minha conta, né, digital, com o link de cobrança para a pessoa interessada já fazer o pagamento e eu já iniciar os processos, né, tanto de foto, de vídeo e envio por correios. E assim, o que a pessoa vai fazer diz respeito à pessoa e à intimidade dela. O que nos basta é respeitar. Editora aqui, fazendo a revisão final desse vídeo que você, lindeza, está assistindo. E eu falei, calma, que eu adoro dar aquele papo, né? E aquelas diquinhas finais, que tem feito super sentido aqui, né? Desse lado da criadora, né? Que vos fala, introvertida e criativa e multipotencial. Então eu vou gravar a telinha aqui pra você, tá? Bonitinho, para que fique mais, né, claro no que eu for retratar. Então, nessa última revisão aqui dentro do CapCut, eu particularmente tenho esse olhar de muito, muito mais atenção aos detalhes do que está aparecendo no fundo, por exemplo, em qual é a imagem que eu posso estar vindo acreditar de alguém como referência, como dica para você, né? E, eventualmente, eu até, na maioria das vezes, fica aí uma sugestão, de pegar alguma imagem que eu consiga contemplar para poder colocar na thumb. Então, por exemplo, eu vou aqui pegar como uma referência em alguma aqui, ó. Vamos supor que eu queira colocar... Ai, tem tanta coisa que eu queria colocar. Ai, ai. Aí você tem que, né, ter um momentinho que você veja qual que é mais significante. Vamos supor que eu queira pegar essa imagem aqui. Tá? Vamos só ver aqui um ângulo. Faça mais sentido. Tururu. Tá. Aí eu vou pegar o teclado e vou colocar Ctrl Windows S. No meu computador é assim, não sei qual que é o seu. Aí eu vou selecionar a parte onde eu quero. Então, geralmente eu faço isso. E eu já vou abrir aqui no programa onde eu faço a minha thumb. Miniatura, como você preferir chamar.
Isso já vai otimizando o meu tempo, né? Caso você também tenha vários projetos aí. Vamos supor, eu vou abrir aqui um modelo em branco, só para trazer aqui uma reflexão. Ctrl V. Vou trazer essa imagem para cá. Não, beleza. Ou se não, você vem aqui no Upload. Upload de arquivos. Aqui no meu computador ele fica salvo nas imagens, captura de tela. Localizo ele. E o bacana aqui do Canva, se você também tem um Canva Pro, você vem aqui no editar imagem e remove o fundo. É o que eu vou fazer. Isso facilita demais. Aí dá pra gente dar uma brincadinha aqui. E eu uso muito o Google Keep para poder compor a estruturação da descrição, né? Com os links para ser acreditado de músicas, referências.